Bocão, bocão. Bocão. Tu derrubou, mulher. Bocão. Bocão. Oh, bocão. Bocão, vamos comer, vamos comer. Olha o bocão. Não, não, não. Eu sou não, não, não. Muéstrame la bocona. A ver, la bocona. Abra la bocona. Ah, yo cierro la boca, yo no quiero, yo no quiero. Bocón, con vergüenza, tengo vergüenza que me miren. ¿Qué no? Bocón. Ay, caiu.